Bom, a gente já começa a falar por aqui também. Está chegando. No próximo dia 20 de junho, vem aí a 10ª edição do Churrascão Fatos em Foco TV Alterosa SBT. É uma festa muito bonita, uma organização preparada com muita antecedência, uma logística para atender todos esses setores. Segmento empresarial, segmento político, artista, enfim, uma festa faz parte aí desse nosso calendário social e que vai acontecer pela 10ª vez. Virão muitas informações ainda aqui na nossa programação. Por hora a gente já vem falando sobre esse assunto aí, exatamente para motivar ainda mais essa festa que já cresceu bastante e que este ano terá um coroamento especial em torno dos seus 10 anos. Então, fiquem ligados. Quarta Expo Giromata e a sequência desta super programação. A gente volta então para esse endereço aí. Circuito Social. Oferecimento Verona. Qualidade total em segurança. Viatel. Distribuindo qualidade para distribuir sempre. Mais uma noite onde a gente segue mostrando esta super programação e hoje o encontro pautado mais uma vez em torno de uma representação muito forte em todo esse circuito nacional. Eu vou começar a noite conversando aqui com o Jonathan. O Jonathan é exatamente presidente da Associação dos Criadores da raça Girolando em todo o Brasil. Ô Jonathan, bom, essa é inclusive a raça que mais desenvolve no Brasil aí, né? Verdade. A raça Girolando, ela é uma raça genuinamente brasileira, tropical, e ela está em todos os estados brasileiros e é responsável por praticamente 80% do leite produzido no país. Dos 35 bilhões de litros, aproximadamente 80% vem dessa raça. Certo, Jonathan, você inclusive hoje aqui é uma autoridade muito importante. Você credencia muito esse encontro hoje aqui. Você inclusive vem de uma região onde tudo isso é muito forte, me refiro ao Triângulo Mineiro. É verdade. Na verdade, o Girolando teve a sua alavancagem maior, região Triângulo, região de Iberaba, porque a sede da associação foi fundada lá, né? E é claro, a gente vê essa região da Zona da Mata também como uma das mais importantes do país em termos de criação, de produção e principalmente qualidade genética. Então essa região também tem um peso tremendo no contexto nacional. Como é que está a associação e esses desafios de forma nacional? Bem, a associação ela tem uma abrangência realmente em todo o território nacional. Nosso grande desafio é conseguir atender, suprir o criador de animais, de Girolando, o associado que quer obter mais informações, ter conhecimento, ter o amparo, suporte e assistência técnica em termos de registro de animais. Então a associação ela é uma delegada do Ministério e ela cumpre realmente com os requisitos exigidos pelo MAPA, além, é claro, de atender a demanda pelo aumento da produção de leite no país. Então, por um lado, desenvolvemos uma raça altamente qualificada para produzir leite, por outro lado, temos que também lutar pelo produtor rural, pelo pecuarista, para que o leite seja realmente um bom negócio. O Girolando só vai ser um bom negócio se o leite for um bom negócio. E o leite é uma das principais atividades econômicas do país. E não apenas no agronegócio, mas em todas as atividades, o leite está presente em praticamente todos os municípios do Brasil. E é fundamental para a sobrevivência, para a manutenção de milhares e milhões de pessoas. Quarta Expo Giromata aqui na cidade de Rio Pomba, a segunda noite do acontecimento desse grande evento, reunindo um número muito positivo em torno das opiniões que estão sendo geradas aí para todo o estado de Minas Gerais, para todo o Brasil também, com transmissões, mostrando tudo isso ao vivo, diversos veículos também. E ao mesmo tempo a gente está aqui para documentar de forma muito marcante também a presença, o envolvimento social que tudo isso gera dentro de um acontecimento tão grande como esse. Ô Wander, inclusive, é um acontecimento
numa cidade aqui da nossa Zona da Mata, ao mesmo tempo se torna aí momentaneamente a capital nacional deste segmento. É bonito ver isso também, né? É, sem sombra de dúvida. Apesar de ser um evento ainda relativamente novo, é um evento que cresceu muito nos anos. É uma região que tem uma concentração muito grande de produtores, selecionadores da raça. Tem crescido de uma forma muito assustadora, né? O pessoal do Brasil está vindo para expor sua marca aqui, sua genética. E eu acho que isso é irreversível. Isso aqui veio para ficar. Hoje é o segundo maior pátio de girolando do Brasil. Hoje a gente tem Uberaba com o maior número de animais inscritos. E em segundo lugar, já pelo segundo ano consecutivo, a região de Rio Pomba. Nós estamos, inclusive, já no ano que vem, fazendo um evento grandioso também na quarta-feira, chama Promessas da Mata. Nós reunimos alguns criadores da região, vamos juntar para fazer um leilão de alta genética nos mesmos moldes que foi o leilão Via Láctea, com grande sucesso em termos de qualidade e de preços finais. Começar um pouquinho com o Marcelo Reico. Marcelo veio também de longe, né, Marcelo? É, nós viemos de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Mato Grosso do Sul, isso mesmo. Agora, Marcelo, me fala, um evento importante que conta também com parcerias importantes, né? Sem dúvida alguma. A empresa, a Real H, é uma empresa que participa sempre apoiando os pecuaristas. E nessa situação específica aqui de Rio Pomba, é o segundo ano que nós estamos apoiando eles, a esse time fantástico de pecuaristas que trabalham de uma forma unida, que é um exemplo para o Brasil. Então, a nossa empresa não podia se furtar de estar representada aqui e nós, particularmente, estamos muito felizes do que estamos vendo por aqui. Certo, Marcelo, você falou em união. Percebe-se um grupo verdadeiramente muito unido aqui nessa Zona da Mata mesmo, né? Olha, eu vou te dizer uma coisa, impressiona. Eu andei aqui esses 4 dias que eu estive por aqui e vi a união desses produtores de leite. E aí é uma coisa importante, talvez um recado para todos os produtores do Brasil, que aqui é um exemplo. A união faz a força, é a união que fez um evento tão forte e que vem se consolidando a cada ano. Nada é construído sem muito trabalho e sem muita dedicação. E Rio Pomba, esse pessoal da Giromata aqui, dá um show de qualidade no Brasil. É verdade, eu mostrei no bloco anterior o que aconteceu em torno do primeiro leilão Via Láctea, realizado também dentro dessa quarta Expo Giromata, ou seja, é a 100% de aceitação pelo Brasil aí. Não, é impressionante, só qualidade, um ambiente positivo, com as negociações de forma transparente, dando muita tranquilidade aos compradores, ao vendedor e uma serenidade, que eu acho que é o que sempre vai pautar os negócios daqui para frente. Nós precisamos de relações concretas e duradouras. E os pecuaristas da Zona da Mata estão dando um exemplo disso. Quarta Expo Giromata aqui na cidade de Rio Pomba. Muita organização, modelo, um evento com uma repercussão muito bonita, seja por Minas Gerais, também dando ressonância aí por todo o território nacional com relação aos animais que estão aí participando de tudo isso e também aos nomes envolvidos neste segmento. Ô João, você é sempre um convidado aqui nessas reportagens que a gente realiza aí por Minas Gerais, até mesmo envolvendo outros estados, principalmente quando o setor está bastante em evidência. Você é um profundo conhecedor e esse terceiro leilão que está acontecendo hoje aqui, mais uma vez, projeta a Zona da Mata. Não é verdade? Sim, mostra que Zona da Mata é a zona do leite. É onde no Brasil se respira leite. Eu digo assim, nós aqui nas nossas veias não circula sangue, circula leite. Se cortar, dá leite. É o espelho da nossa região. É a base da economia. É a concentração do maior número de empresas de tecnologias de FIV, por exemplo, do país. Nós temos 6 empresas de FIV na região, né? Então isso denota bem o diferencial que é produto que ofertamos para a produção de leite, isto é, a vaca leiteira. A expansão leite hoje, com girolando, dá resultado, dá lucro, dá felicidade. Raça genética
manejo, trabalho duro, é fator de sucesso na nossa região e para aqueles que adotarem a raça Girolando como uma raça que querem manejar. Tudo bem lá na Fazenda Amarela? Está ótimo, cada dia mais amarela. Vamos lá uma hora tomar uma boa cachaçinha da Rosa. Com segurança, nós voltaremos lá melhor. Vamos lá, mostrando essa quarta Expo Giromata aqui em Rio Pomba. Momento muito prestigiado que se vive aqui hoje, está dando repercussão em toda a região, Minas Gerais e Brasil também. Vitor Veloso está presente com a sua propriedade, também com a sua participação sempre muito decisiva, muito fundamental nesse envolvimento onde o setor está sempre presente. Ô Vitor, ontem nós tivemos aqui o primeiro leilão Via Láctea. E você, inclusive, fez importantes e prestigiadas aquisições. Hoje uma noite que promete muito também, né? A verdade é o seguinte, a gente faz um trabalho o ano todo para esse fim, sabe? É um trabalho de dedicação, de respeito, de muito profissionalismo, vamos dizer assim. E aqui tem os melhores animais da região, essa é a grande verdade. Então não só tive a oportunidade de vender belíssimos animais, como também tive a oportunidade de comprar bons animais. Então é um momento que a gente troca de relacionamento, troca de aprendizado e principalmente pegar um animal que às vezes você, por muito tempo, você cogita por um amigo seu e é a oportunidade de você comprar aqui. Você falou uma coisa muito importante aí. Essa estrutura toda montada aqui não é um trabalho de última hora, não. De jeito nenhum. Na verdade, esse trabalho termina e começa do ano seguinte. É um trabalho de muita dedicação. Parabéns a todos os promotores que estão envolvidos, né? E também a todos os criadores que vêm aqui mostrando um trabalho de ponta, um trabalho de muita dedicação. Tive a oportunidade de entrevistar o presidente da associação, pessoas, empresários que vieram do Mato Grosso, e existe um nível de qualidade muito reconhecido aqui aos padrões hoje considerados padrões internacionais. Verdade, o Jonathan é um criador importantíssimo para a Giromata, para a Girolando, na verdade, a raça, além de ser presidente da associação, é um criador que, assim, sabe tudo e mais um pouquinho. E nos ensina a todo momento, entendeu? É um cara muito simples, muito respeitador e também sabe que, acima de tudo, nós estamos buscando o melhoramento a cada momento. Bom, vamos seguir mostrando aí as atrações desta quarta Expo Giromata aqui em Rio Pomba. E dentro desse conteúdo todo, eu quero conversar um pouquinho com o Léo novamente. Ô Léo, eu tive você no bloco anterior, nós falamos aí sobre o primeiro leilão Via Láctea. E eu resolvi convidar você para participar comigo de novo aqui um pouquinho, porque uma noite impecável esse momento vivido, o terceiro leilão Giromata acontecendo aí. E eu tô tendo a oportunidade de conversar com muitos nomes que vieram das mais distintas regiões do Brasil, muito prestigiado. Ontem foi 100% de sucesso. Hoje, acredito que seja a mesma coisa, né? Sem dúvida. O terceiro leilão Giromata vem para mostrar que a Zona da Mata é inserida no mercado de Girolando. É o leilão mais democrático do Brasil hoje, com 45 lotes, um lote por produtor, produtores da Zona da Mata inteira, de gente que vem de fora. Realmente é um leilão ímpar e é um leilão que a cada ano vem fazendo mais sucesso. Além do mais, promove um crescimento muito grande. A rede hoteleira está completamente preenchida, gera divisas na economia como um todo. Ou seja, não é só o segmento que cresce. Não, né? Exatamente, é um todo, é a cidade. Isso é um evento que nós fazemos, é a quarta Expo Giromata, envolve a cidade toda, mobiliza a cidade toda e graças a Deus, mais uma edição, mais um sucesso. Thank you.
entusiasma. E o dia vem com vontade, vem por inteiro. Entusiasma. E o dia começa fervendo, passa com força, passa suave e passa. Brinda o dia que reúne trabalho e luta, que reúne prazer e paz, que reúne. A vida se prova é na hora, é melhor quando é quente, é melhor repartir. Café Dona Alice, entusiasma você e sua vida. Com apenas R$5 por mês, você conta com a forma mais segura de chegar ao hospital a qualquer hora. Guardiões Card, é melhor ter. Sinto tranquilidade, vivo com felicidade. Na empresa, no carro ou no lar, estou seguro em todo lugar. Ter segurança faz bem, Virona Segurança. Rastreamento via satélite, Virona Segurança. Residencial e empresarial, Virona Segurança. Qualidade em segurança. Assim chegamos ao final do nosso programa de hoje. Faço questão de agradecer todas as participações, a audiência em torno do programa, através do nosso canal interativo, através desse endereço que está aí no vídeo. Todos vocês participam aqui da nossa programação, acessando muitas informações, detalhes aqui do nosso dia a dia, de todos os programas da nossa grade, enfim. Vale conferir tudo isto todos os dias da semana. E também o nosso Facebook, é uma outra via de acesso direto para você participar, marcar a sua presença e acompanhar tudo isto em muitos outros detalhes também, tá bom? Então, no mais, a gente termina por aqui. Agradeço aí vocês que estiveram ligados. Fiquem também acompanhando aí a nossa programação, porque vem na sequência Raul Gil e este super programa para todos na tarde de sábado. Então, no mais, um forte abraço e até o próximo programa. Distance to go from here was never the weight of the world we fear. I'll be with you and right beside, ever on and through the night. And all the signs show the signal again on the white is Programa Fatos em Foco. Oferecimento Café Dona Alice. Assim se faz o melhor café. Guardiões Card. De plantão pela vida. Natural Life Professional. Tornando mais belo o que já é lindo por natureza.